tudo bem com você? Seja bem-vindo ao meu canal Tempo Fã, feito filmes, séries, notícias. Seja bem-vindo, meu nome é Oscar Smith. Seja bem-vindo ao meu canal de filmes e séries. O filme passa na sessão da tarde, é um filme Uma Prova de Amor. O elenco tem vários atores famosos: Cameron Diaz, conhecida pelo filme O Máscara; Abigail Breslin, conhecida pelo filme Zumbilândia, Atire Duas Vezes, que é o novo filme, Abigail. No elenco também tem Alex Baldwin, muito conhecido por vários filmes, Alex Baldwin. O filme é de 2009, é dos Estados Unidos, ele é um filme de drama. E é um filme passando a sessão da tarde, Uma Prova de Amor. O nome original é My Sister Keepers. My Sister Keeper. É o nome original do filme em inglês. O filme é baseado no romance Monge Jorge Picoti. Baseado no romance Monge Jorge Picoti. Esse filme tem uma crítica positiva no site Rotten Tomatoes, uma crítica positiva. 47% no site Rotten Tomatoes. Esse filme tem uma despesa para fazer esse filme, foi de 30 milhões. Ele arrecadou 95 milhões e 600 mil dólares. A bilheteria do filme Uma Prova de Amor. É o filme passando na sessão da tarde. No ano de 2009, o filme ganhou no Teen Choice Awards um prêmio Short Summer Movie Drama. Ganhou My Sister Keeper. Venceu. Em 2009, ganhou Short Summer Movie Drama. Ganhou prêmio. Ganhou melhor atriz em filme no Almas Awards. Cameron Diaz venceu melhor atriz em filme. Melhor performance em longa-metragem, atriz jovem principal. Abigail Breslin venceu como jovem principal no Young Artist Awards. Melhor performance, Brene Weiler, ator coadjuvante. Performance em longa-metragem, atriz coadjuvante, Sofia Vassileva venceu o Young Artista Awards. Esse filme foi lançado no Brasil dia 11 de setembro de 2009. Esse é o filme passando na sessão da tarde. Se você gostou, se inscreva no canal para ter mais notícias de filmes. Até a próxima, TP Fã, feito filmes e séries. Tchau!